bem? Hoje eu estou aqui para fazer um vídeo de slime. Hoje vamos mexer no slime. Tipo, vou tentar fazer uma bolha, mas eu não consigo fazer bolhas. Então o que é que eu vou fazer? Vamos lá, pique-nique. Eu vou tentar fazer uma bolha. Bola? É isso que vocês Hoje viram. mesmo sem classe. Olha lá o slime que eu fiz. Esse aqui foi o slime que eu fiz. Olha, não correu muito bem porque ficou um bocadinho Este é o passeio mais bonito a colar que já nas demos mãos. dois. Não achas, Eu Mica? gastei todo É o o único passeio que bicarbonato demos. de sódio que tinha aqui em O que o casa. torna mais bonito Por isso, ainda. por isso. Mas então, vamos lá tentar fazer uma bolha. Vai ser difícil. Estou com um bocadinho de fome. Não te preocupes. Tal como tu Eu gostas. estou a pensar qual vai ser o título deste vídeo. Pessoal, está a colar na mão. Eu vou apanhá-la. Olha, vou mexer assim nas mãos para ela ficar mais um bocadinho mais consistência. Um bocadinho mais de consistência. Pronto, eu queria uma consistência boa, sem colar nas mãos. Ó. Muito bom assim. Perfeito. Agora, a única coisa que eu tenho que fazer é... Estou a ver bonecos. Olha, está aqui slime blood. Assim. Já não deu. Oh, que nojo. Ó, tá aí. Olha o que aconteceu com o slime. Deixa eu ficar aqui para vocês. Sonho. Estás bom. Pessoal, vamos tentar outra vez. Delicioso. E foi por ali. Oh, eu posso. Não tenho mais dinheiro. Alguém quer arriscar? Parece que a salsicha arrisca. Esqueci de tirar o pato daqui e não consegui fazer. Ah, prontos. A lembrar que segunda-feira eu vou fazer um vídeo com a minha amiga Yara, do canal Liliana Rosa. No canal dela tem vídeos super fixe. Também inscrevam-se no canal dela e também no Felipe Neto, que eu adoro ele. E no Lucas Neto. Inscrevam-se no Felipe Neto, dos irmãos Neto, do Lucas Neto e da Liliana Rosa. Então, é isso. E no meu também, obviamente. Vamos fazer. Então chega de relações, vamos fazer a bolha que vai dar certo, entre aspas. Não sei. Tenho a certeza que este é o ladrão, minha senhora. É claro. Reconheci aquela salsicha imunda em qualquer lado. Você não eu. Ai, foi quase. Este rato é um herói. Cachorros quentes para toda a gente. Epá, não para de ter bonecos. Ai, já é de tarde, meu Deus. Os meus pais já foram dormir. Eu estou a gravar aqui sozinha na sala. Quer saber? Estou a gravar aqui sozinha na sala. Sinceramente. Eu vou para lá. Onde meus pais estão? Assim na porta. Abre a porta! Abre a porta! Pessoal, estou aqui já no quarto. Agora vou acompanhar a noite. Não foi muito bem. Cadê o pescoço? Aí. Não é Vamos isso. aí e dorme. Não é isso. Tchau.
primeiro vou beber um ice tea, né? Então, um beijinho. Obrigado. Obrigado. Tchau.